Boa tarde, camaradas. Boa tarde. Agradecemos ao coro Mais Abril, aos músicos José Pedro Coelho e Telmo Sousa, aos atores Rodrigo Festas, Filipe Cunha Correia e ao camarada Tó Vieira este belo e significativo momento de música e poesia. E porque, como foi demonstrado, a luta pela paz, pelo progresso e a cooperação entre os povos pode e deve assumir múltiplas formas, assim como todo o nosso empenho, daqui, deste comício, afirmamos com convicção e firmeza: paz, sim, guerra, não! Paz, sim! Camaradas e amigos, para dar início à componente política deste comício, chamo para integrar a mesa João Pimenta Lopes, deputado do Parlamento Europeu e membro do Comitê Central do PCP. Chamo também a camarada Sandra Pereira, deputada do PCP no Parlamento Europeu. Chamo Berthe de Belder, responsável de Relações Internacionais do Partido do Trabalho da Bélgica. Chamo também Vera Policarpo, responsável de Relações Internacionais e de Política Europeia e membro do Comitê Central do AQUEL de Chipre. Chamo ainda Cyril Benoit, membro do Secretariado de Relações Internacionais do Partido Comunista Francês. Chamo também João Oliveira, membro da Comissão Política do Comitê Central do PCP. Chamo agora o camarada Paulo Raimundo, secretário-geral do Partido Comunista Português. PCP! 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 Convido agora a intervir João Pimenta Lopes, deputado no Parlamento Europeu e membro do Comitê Central do Partido Comunista Português. Caros amigos, queridos camaradas, permitam-me saudar os convidados internacionais, valorizando antecipadamente os contributos que nos trarão, e saudar todos os presentes e, através de vós, todos aqueles que aqui não estando serão muralha de ombros nos tempos que temos pela frente. Que grande, grande iniciativa é esta, camaradas! PC, assim se vê a força do PC! Iniciativa que é, também ela, expressão da intervenção singular, ímpar, que não teme comparações, que os deputados do PCP desenvolvem e continuarão a desenvolver no Parlamento Europeu. Lá estivemos, sem igual,
denunciando as consequências e limitações das políticas da União Europeia, os ataques à soberania e à independência do país, rejeitando os constrangimentos às políticas de desenvolvimento e à própria democracia. Uma abnegada, intensa e diversa intervenção com uma profunda ligação à realidade e à vida que, como nenhuma outra, está comprometida com os interesses dos trabalhadores, do povo e do país, apresentando as soluções, apontando o caminho alternativo para essa outra Europa que os povos conquistarão. Esta é a força que, entre outras iniciativas, levou o Parlamento Europeu a discutir por duas vezes o flagelo do aumento das taxas de juros determinado pelo Banco Central Europeu. Decisão pesando sobre as famílias em Portugal como em nenhum outro país, é exemplo vívido do colete de forças da moeda única e da perda de instrumentos de soberania monetária que urge recuperar. Foi esta força que denunciou que a bazuca que pagaremos lá para a frente só serviu para esconder o corte no orçamento que se prolongará no futuro. Os milhares de milhões de que se falam veem-nos por um canudo os que deles mais precisam. Esses fundos, que nunca verdadeiramente compensaram os impactos do euro, do mercado único, das políticas comuns, estão desligados da realidade, concentram-se em poucos, têm crescentes condicionalidades, não respondem às necessidades do país. Opções que, prejudicando Portugal, encontraram nas propostas alternativas dos deputados do PCP as respostas que faltavam e continuam a faltar. Exigimos, sem hesitações, a revogação desses partilhos ao desenvolvimento nacional, ao investimento público, à valorização dos salários, que são o Pacto de Estabilidade, o Semestre Europeu, o Tratado Orçamental. É preciso, como propusemos, um pacto pelo progresso social e pelo emprego, para o desenvolvimento económico e social, superar déficits estruturais, desenvolver a produção nacional, valorizar direitos laborais, pôr fim à precariedade, que promova e reforce os serviços públicos. Esta é a força que rejeita sem rodeios uma política de direitos mínimos e se bate sem equívocos pela defesa e reforço de direitos laborais e sociais. Denunciamos o logro que é o Pilar Europeu dos Direitos Sociais, que a Cimeira Social do Porto procurou legitimar, a normalização da precariedade, dos baixos salários e das desigualdades que se agravam. Alertámos para uma diretiva dos salários mínimos, cujos indicadores de referência normalizam valores de pobreza, visando estagnar e conter salários. Foi esta Força de Abril quem expôs, rejeitando, a desigualdade normalizada que, pasme-se, se consagra na diretiva de igualdade salarial. Afirmámos propostas de combate ao aumento do custo de vida, pelo aumento de salários e pensões, pela fixação de preços de bens e serviços essenciais, de combate à especulação e aproveitamentos, de reforço de serviços públicos, pelo aumento da oferta pública de creches. Ali interviemos, defendendo a igualdade na lei e na vida, a defesa da saúde sexual e reprodutiva, o combate a todas as discriminações e violências no trabalho e na vida privada. Pautámos a nossa intervenção pelo princípio da preferência e promoção da produção nacional, o seu desenvolvimento e modernização. Rejeitámos a reforma da política agrícola comum, apresentando propostas concretas para o reforço dos apoios à pequena e média agricultura, a melhoria dos rendimentos dos produtores, a eliminação das... Sem dubiedade, a defesa intransigente da paz. Esta... Guerra não! Paz sim! Guerra não! Esta distintiva intervenção é também protagonizada no quadro do Grupo Confederal da Esquerda Unitária Europeia, Esquerda Verde Nórdica, a Esquerda no Parlamento Europeu, grupo político com carácter e identidade distintivos, enquanto espaço confederal de cooperação, onde há 3 décadas as delegações nacionais, para além de construírem consensos, afirmam a sua identidade própria no respeito pela diversidade que as caracteriza. É igualmente nesse contexto que os deputados do PCP intervêm lutando por uma outra Europa, dos trabalhadores e dos povos, assente nos valores da paz, da soberania, da cooperação, da igualdade, dos direitos sociais e laborais, do progresso social, da preservação ambiental. Vamos ao combate, camaradas, com confiança, com alegria, com os valores de Abril, por um Portugal com futuro.
camaradas, convido agora a intervir Sandra Pereira, deputada do PCP no Parlamento Europeu. Boa tarde, camaradas e amigos. Começo por saudar e agradecer a presença de todos, dos nossos convidados internacionais, cujos contributos irão enriquecer o nosso comício, e também de todos aqueles que quiseram vir assistir e participar nesta iniciativa nesta tarde de sábado. No Parlamento Europeu, a intervenção dos deputados do PCP é marcada por uma profunda ligação à realidade nacional, por um amplo contacto com as massas, com os trabalhadores e as populações, em variados contextos, setores e áreas da vida. Sendo este um estilo de trabalho do PCP, dos seus eleitos e das suas organizações, os deputados do PCP no Parlamento Europeu, nos dois últimos anos, procuraram elevá-lo a um patamar ainda mais exigente, com uma maior intensidade e quantidade, a quando das jornadas dos deputados do PCP no Parlamento Europeu, que percorreram todos os distritos de Portugal, continental e insular. Além da divulgação de aspectos do trabalho realizado no Parlamento Europeu sobre cada região concreta, o objetivo mais substancial foi e é ouvir as populações, os trabalhadores, tomar o testemunho dos seus problemas concretos para potenciar a intervenção institucional. Também por isso o lema das jornadas é claro: contigo todos os dias, a tua voz no Parlamento Europeu. Assim se vê a força do PC. E é porque estamos na rua, nos locais de trabalho, no comércio, que sabemos que há uma distância entre os desejos, expectativas e aspirações e a realidade da vida. Os problemas são mais que muitos. Os salários e as pensões, apesar das promessas eleitorais, continuam a ser demasiado pequenos para um mês cheio de contas para pagar. A desregulação dos horários, com trabalhos por turnos e aos fins de semana, além de impor ritmos frenéticos à vida das famílias, não deixa tempo para o lazer, para a cultura, para o desporto. A precariedade dos jovens e dos menos jovens continua a ofuscar o presente e o futuro, acabando por empurrar milhares de portugueses para a imigração. O custo de vida continua em alta, contribuindo para a degradação das condições de vida, ao mesmo tempo que os lucros dos grandes grupos económicos não param de subir. A prestação da casa continua alta, asfixiando as famílias. A conta da energia mantém-se em valores que não permitem aquecer a casa no inverno, apesar do cada vez maior recurso à produção de energia a partir de fontes endógenas, como as renováveis. Os serviços públicos continuam a carecer de investimento robusto, de que é exemplo o Serviço Nacional de Saúde e a Escola Pública. A falta de um serviço público de transportes que assegure a mobilidade das populações continua a sentir-se. As micro, pequenas e médias empresas continuam a enfrentar um conjunto de despesas de energia, custos bancários, empréstimos, comunicações e portagens que dificulta a manutenção da atividade. É com este conhecimento profundo dos problemas concretos das pessoas que intervimos no Parlamento Europeu, dando expressão a reivindicações e aspirações concretas, apresentando propostas também concretas que se traduzem em perguntas à Comissão Europeia e ao Conselho Europeu, em alterações a relatórios, em intervenções em plenários, em declarações de voto que denunciam as políticas que a União Europeia impõe ao país e que os governos PS, PSD e CDS seguem cegamente. É com a certeza de que há outros caminhos que lá no Parlamento Europeu damos voz ao problema da habitação que o país enfrenta, com a exigência da reversão do aumento das taxas de juros e com os lucros da banca a contribuírem para mitigar o impacto do aumento das taxas de juros nas prestações bancárias, com a alocação de fundos para o aumento da oferta pública de habitação, com medidas de combate à especulação imobiliária. É com a certeza de que há outros caminhos que lá, no Parlamento Europeu, damos voz ao aumento dos salários e das pensões, essenciais para fazer frente ao custo de vida e para inverter a degradação das condições de vida, mas também exigimos o combate à precariedade e à desregulação dos horários.
É com a certeza de que há outros caminhos que lá no Parlamento Europeu damos voz ao necessário reforço dos serviços públicos para que continuem a dar a garantia constitucionalmente consagrada do direito à saúde, à educação, à mobilidade, à cultura. É com a certeza de que há outros caminhos que lá no Parlamento Europeu afirmamos a liberdade e a democracia, a soberania e a independência nacionais. Damos voz à necessidade de fazer avançar o país no caminho do desenvolvimento, do progresso e da justiça social, da afirmação do regime democrático e dos valores de Abril, que no momento em que se comemoram os seus 50 anos, importa ainda mais fazer cumprir. É com a certeza de que há outros caminhos que lá, no Parlamento Europeu, damos força e voz a todos aqueles que acreditam numa outra Europa, dos trabalhadores e dos povos, de solidariedade e de progresso, de paz e cooperação entre Estados soberanos e iguais em direitos. Vamos à luta, camaradas. Reduzido a um avental, um trapo, um teclado. Claro, funciona também sem nome, sem rosto, até se agastar. Vê o preço. Rodeia a cama do hospital, curvas em direção ao solo. Não tem nada a ver com flores. Que cada um por si se apropria do sol. Sua função é uma canção que não exalta, não voa para a luz, em cima, onde vivemos na opulência, onde ninguém pergunta quanto as costas podem carregar ou o que um trapo velho pesa na sua pensão. E se um dia todos os aventais, os trapos e as caixas gritassem em uníssono? Não se ouviria lá em cima, que lá embaixo já não funciona assim. No dia em que os panos deixarem o chão e atravessar Bruxelas, um braço agitando. Ouvimos As Flores Vermelhas, de Charles Ducal, na voz de Filipe Correia. E é com satisfação que convido o camarada Bert de Belder, do Partido do Trabalho da Bélgica, a tomar a palavra no nosso comício. Obrigado. Vou falar em espanhol. O algo que se parece. Un saludo rojo y militante desde el Partido del Trabajo de Bélgica. Es realmente un placer estar con vosotros aquí hoy día. Hoy día en el mundo está siendo testigo de una crisis múltiple de la economía, del clima y del medio ambiente, de la política internacional y de la democracia, con el surgimiento de la extrema derecha y el giro hacia la derecha de los gobiernos burgueses en muchos lugares. En esta policrisis es digno de recordar la observación de Fidel Castro en la cumbre del Grupo de los 77 en el año 2000 en La Habana. Dijo: «Todos somos pasajeros del mismo barco, este planeta, pero los pasajeros viajan en condiciones muy diferentes». Una pequeña minoría se encuentra en camarotes de lujo, con acceso a Internet, disfrutando de una dieta abundante y atención médica. La mayoría viaja en condiciones que se asemejan al comercio de esclavos de África a América en nuestro pasado colonial. Este barco lleva consigo demasiada injusticia para seguir flotando, y está en una ruta tan irracional que no puede llegar a un puerto seguro. Tenemos el derecho y la obligación de tomar el timón y corregir el rumbo desastroso, para que todos los pasajeros puedan viajar en solidaridad, justicia y equidad.
O novo livro do secretário-geral de nosso partido, Peter Mertens, chamado Motín, Como se tambalea nuestro mundo, e a edição em espanhol já chegará este mês e mais tarde também em português. Este livro também desarrolla esta metáfora de barco em águas turbulentas, inclinando-se não só por todo tipo de tormentas, sino também por motín multifacético contra o sistema dominante. A guerra em Ucrânia e o genocídio de Israel contra o povo palestino constituem pontos de quiebre onde a divisão entre o antigo mundo unipolar bajo a hegemonia imperialista de Estados Unidos e novo orden internacional em construção se faz mais clara. O sul global... se niega a plegar-se e afirma com confiança sua autonomia. E também, no mundo capitalista occidental, há señales de motín contra o establishment político e econômico. Pode que não reciba muita atenção nos meios de comunicação convencionais, mas a luta de classes e a consciência de classe estão de volta em Europa, em Estados Unidos e em outros lugares, com petições, com acciones, manifestações e huelgas. Aún estão lejos de ser lo suficientemente fuertes e extendidas e tienen altibajos, pero como partidos comunistas e obreros debemos fomentar e promover estas luchas e ayudar a traducir las demandas de la clase trabajadora al ámbito parlamentario. Es hora de reafirmar claramente una posición de clase proletaria. Seria absurdo e dramático abandonar a la clase trabajadora a Vox, Chega, la AfD en Alemania, Marine Le Pen en Francia o el Vlaams Belang en Bélgica, en Flandes. Como sería también absurdo y dramático para la clase trabajadora y sus sindicatos quedarse o regresar a la socialdemocracia. Depende de la izquierda verdadera presentar alternativas concretas y alcanzables. A luta continua, a luta continua, a luta continua, a luta continua. Es completamente comprensible que cada vez más gente estén hartas y expresen indignación hacia la élite política, el llamado establishment, que gana salarios extravagantes y recibe muchos beneficios adicionales. La gente lo experimenta como particularmente injusto e inaceptable que esas mismas personajes decidan sobre los precios, salarios, impuestos y pensiones de millones de trabajadores que apenas llegan a fin de mes. Pero en lugar de ser una razón para recurrir a las fuerzas populistas de la derecha y la extrema derecha, necesitamos mostrar y explicar pacientemente que no es en absoluto la extrema derecha la que está combatiendo al establishment. Al contrario, sus líderes son parte de él y sirven al establishment, a la clase burguesa dominante. Para contrarrestar el ascenso de la extrema derecha en toda Europa, debemos mostrar que es la austeridad europea, votada e implementada por todos los partidos tradicionales, incluidos los socialdemócratas y los verdes, la que crea las condiciones para el surgimiento y el ascenso de la extrema derecha. Sin fondos para nuevas escuelas, viviendas públicas, educación, atención médica o infraestructura pública, a la extrema derecha no le cuesta nada culpar a los inmigrantes y los musulmanes por la falta de vivienda y empleo. Las fuerzas populistas de extrema derecha quieren que los trabajadores se enfrenten entre sí, en lugar de ir tras los verdaderos culpables, los multimillonarios y las grandes corporaciones multinacionales que obtienen ganancias excesivas a expensas de los trabajadores. Para detener la extrema derecha necesitamos acabar con las políticas neoliberales. Ah.
Aún más importante para ganarse a la clase trabajadora y a las masas populares es acercarse a la gente con un proyecto positivo, con una visión alternativa y optimista de la sociedad. Demasiadas reuniones y declaraciones de la izquierda explican lo malas que son las cosas, lo débiles que son las fuerzas de la izquierda, lo fuerte que es la oposición, lo horrible que es el espectro del fascismo y lo poco que estamos de acuerdo entre nosotros. Nos gustaría que las fuerzas de la izquierda fueran más seguras de sí mismas y más ambiciosas, porque lo que es pequeño y débil hoy puede volverse grande y fuerte mañana. Pequeñas victorias en el barrio, en el lugar de trabajo, con el sindicato, pueden sentar las bases para victorias más grandes en el futuro a mayor escala. Para que esto suceda, es importante partir de la fuerza de nuestras propias convicciones. El capitalismo no puede ofrecer una salida a los principales desafíos que enfrentamos. Solo el socialismo puede. Pero tener las ideas correctas... Tener las ideas correctas no es suficiente. Es esencial también ganar el argumento, convencer a las personas y efectuar un verdadero cambio. Esto sucede cuando las personas atraviesan experiencias concretas, cuando se unen detrás de una causa, actúan, se organizan y construyen una fuerte contrafuerza y obtienen resultados tangibles para mejorar sus condiciones de vida y de trabajo. En tiempos de incertidumbre, no solo emergen antiguos y nuevos monstruos, sino que también surgen nuevas oportunidades, que no son simples copias de ninguna experiencia pasada. A nivel europeo, muchas cosas se están pasando en la escena política en direcciones diversas y a veces opuestas. Nos corresponde analizar eso correctamente con nuestros anteojos marxistas, responder adecuadamente y reunir todas las fuerzas que tienen el potencial de actuar hacia una nueva sociedad solidaria socialista. Gradualmente, paso a paso, partiendo del nivel y de las condiciones objetivas y subjetivas de las masas, en las calles, en los puestos de trabajo y en las instituciones, con la clase trabajadora y la juventud, sus organizaciones e iniciativas, con las fuerzas de izquierda que se adhieren al lema del primero la gente, no las ganancias, y de paz y justicia contra la guerra, el armamentismo y las violaciones del derecho internacional. El nuevo orden mundial que emerge, impulsado por el resurgimiento del sur global y los ejemplos de lucha de clase, conciencia y organización aquí en el norte, probablemente pasará en los próximos años en una lucha más aguda y amplia contra el imperialismo y la guerra. Una idea puede ser de tomar las cuestiones cruciales de la paz y de la solidaridad internacional como marcador esencial de lo que puede ser un amplio grupo de izquierda en el nuevo Parlamento Europeo, distanciándonos así de todos aquellos que están del lado de la OTAN, de una fuerza militar europea, de una economía de guerra y la explotación y opresión neocolonial de los países y pueblos del sur. Sobre nuestro partido, los últimos años nos hemos arraigado cada vez más y estamos influyendo bastante en el debate político en nuestro país, siendo un partido de oposición en todos los parlamentos, y tenemos como 5 o 6 parlamentos en nuestro pequeño país. Actualmente estamos, como ustedes, en el medio de una intensa campaña electoral, pero no solamente con elecciones europeas, sino también con elecciones nacionales y regionales en junio y municipales y provinciales en octubre. Las encuestas de opinión estiman nuestro potencial electoral hoy día en un 8 a 10% en Flandes, el norte del país, y un 15 a 18% en Valonia y Bruselas, el sur del país. Y los porcentajes son un poco más elevados aún en la juventud, con
el político de la juventud más popular en Bélgica es de nuestro partido, un joven que tiene la popularidad de 15% en la juventud. Y por eso estoy muy contento también de ver a tantos jóvenes aquí en esta sala, que es el futuro también del partido. Por supuesto, las encuestas bastante bonitas hoy día no las creemos ciegamente, pero estamos decididos a trabajar duro para hacerlas realidad, llevando a cabo una campaña electoral intensiva y extensa en el terreno. En nuestra pre-campaña, por ejemplo, encuestamos a más de 100.000 personas sobre sus preferencias y prioridades en nuestro programa electoral. Actualmente estamos en la fase, como ustedes, de organizar más de 160 mítines electorales en todo el país, con el objetivo principal de integrar a miles de colaboradores en nuestros equipos de campaña y de centenar de nuevos miembros en nuestro partido. En nuestra campaña invertimos mucho también en comunicaciones, con énfasis en las redes sociales, principalmente Instagram, TikTok, YouTube y Facebook. La misma manera de hacer campaña nos da mucho entusiasmo y a nuestros militantes, miembros y activistas. Sin devaluar las ventajas de tener representantes electos en las instituciones a todos los niveles, nuestro partido no depende de ellos ni funciona a su servicio. El núcleo de nuestro partido son nuestros grupos básicos, nuestras células. No queremos que nuestros miembros sean consumidores políticos pasivos, sino activistas en campañas concretas, en el lugar de trabajo, en las comunidades, en las escuelas y oficinas. No decimos a la gente que nuestro partido o nuestros diputados van a resolver los problemas por ellos. Nuestro enfoque de la acción política se puede resumir como concientizar, organizar y movilizar a la gente. Con miles de miembros activos en barrios obreros y fábricas, lugares abandonados hace mucho tiempo ya por los partidos tradicionales, incluidos los socialdemócratas, nuestro partido es capaz de tomar el pulso de los trabajadores directamente. La lucha de clases sigue siendo el corazón de nuestro trabajo partidario. A través de nuestros representantes electos, las acciones, campañas y demandas de la clase trabajadora encuentran eco en parlamentos y consejos, por lo que hemos llamado este enfoque calle, consejo, calle, de la calle a los consejos y parlamentos y de nuevo hacia la calle. Otro componente esencial de nuestro trabajo partidario son los servicios sociales para los trabajadores y sus familias. Algunos ejemplos son nuestros 11 centros de salud de medicina para el pueblo en barrios obreros, nuestras iniciativas para ayudar a las personas sobre cómo enfrentar sus altas facturas de energía y la campaña para ayudar a las víctimas de inundaciones. Por concluir, tres elementos son clave para explicar el progreso de nuestro partido en los últimos años, desde nuestro Congreso de la Renovación en el 2008. Primero, mantener firmemente nuestros principios marxistas básicos. Segundo, aplicarlos de manera flexible en política y tácticas, en organización y comunicación. Y tercero, poner a la clase trabajadora en primer lugar. Podemos añadir un cuarto elemento, es el internacionalismo, la solidaridad internacional. Sobre esta base, esperamos ayudar modestamente a impulsar los elementos de motín en el norte para que se desarrollen y tender una mano al motín del sur, contra el mismo sistema capitalista mundial, sin jamás perder de vista nuestra perspectiva a largo plazo de una sociedad alternativa del socialismo. Muchas gracias.
Lágrima de chuva. Quando o mal apodrecer e se cobrir de lama, uma lágrima de chuva cairá sobre a face gravada por mil tragédias. Erguer-te-ás e recuperarás a tua velha voz. Brotarás novos rebentos sobre um céu que seja teu e florescerás contra os opressores. Oh, mãe atraiçoada, meu querido Chipre. A minha própria terra. Dizem que um homem tem que amar a sua terra. O meu pai também me tem dito. A minha própria terra foi dividida em dois. Qual das metades devo amar? Ouvimos agora dois poemas, o primeiro Lágrima de Chuva, do poeta Alásios, e o segundo A Minha Própria Terra, de Nessé Yassim, foi dito pelo Rodrigo Festas. E é reafirmando... É reafirmando a nossa solidariedade para com a luta do povo cipriota pela reunificação da sua pátria, que convido a camarada Vera Policarpo do Aquel a tomar a palavra. Camarada, sí, mi patria está dividida en dos, hace 50 años, y no podríamos no estar aquí porque coincidimos con los 50 años de vuestra revolución, que es nuestra también, porque juntos luchamos y juntos ganaremos. Tenemos este deber, tenemos que ganar, ganar por nuestras vidas y por nuestras futuras. Y tenemos que ganar hoy por Palestina. Llego de un país que está muy, muy cerca de Palestina. Apenas 400 kilómetros de Gaza. Sentimos la guerra. Somos parte de esa guerra porque los británicos y los imperialistas utilizan a nuestra tierra, los bases así llamados soberanos de Gran Bretaña en Chipre, esos bases militares que están una parte que se ha quedado del colonialismo, ese anarquismo, esa anarquía del pasado, que la utilizan contra el pueblo palestino. La han utilizado contra el pueblo iraquí, contra el pueblo afganí, y lo querían utilizar contra el pueblo libanés, de Libia. Pero nuestro presidente de aquel tiempo, el camarada Christofias, dijo no, no van a utilizar esa base, y no la utilizaron. Pero hoy es la derecha que está en el gobierno, desgraciadamente. Ganamos por muy poco, nos ganaron por muy poco, pero lo han ganado. Y por eso tenemos que continuar a luchar para que en las próximas elecciones presidenciales, en 4 años, ganaremos nosotros para no tener más guerra. Sí, en nuestra área, en Chipre y en la región, conocemos muy bien lo que significa la paz, porque nuestra vida cada día está en peligro. Hace 50 años que Chipre está dividida. Turquía, un miembro de la OTAN, ocupa a Chipre hace 50 años. ¿Y qué dice la Unión Europea? Que es muy importante tener Turquía en la Unión Europea, que son los partidarios muy buenos, que trabajamos con ellos. Es un mercado muy grande, de más de 60 millones, ¿no? Es muy importante. Chipre es muy pequeña, menos de 1 millón, no es un mercado importante, porque Turquía sí. Aunque Turquía está ocupando una parte de Chipre hace 50 años, aunque invada a Siria cada día, aunque bombardea a Irak, pero es importante. Y ninguna sanción, pero a Rusia sí, aunque nosotros estamos contra la invasión de Rusia a Ucrania,
Conocemos muy bien la prehistoria y conocemos muy bien por qué el OTAN quiso hacer esa guerra y la está continuando y dando más y más y más dinero, pero ninguna sanción contra Israel, que tiene una guerra genocidia contra el pueblo palestino, no solamente en Gaza, pero también en Jerusalén del Este y en Cisjordania, que bombardea cada día a Líbano y a Siria, y que puede bombardear un consulado, una embajada de otro país, de Irán, en Damasco, y no pasa nada. Y es una violación de derecho internacional, pero no pasa nada. Ninguna sanción contra Israel, pero a Irán sí, porque Irán trató de enviar unos cohetes contra Israel, que no pasó nada ahí. Pero inmediatamente sanciones contra Irán. Ese doble rasero que es la práctica de hoy día, nosotros la rechazamos. Estamos contra eso. Nosotros defendemos el derecho internacional. Sin derecho internacional, aunque las Naciones Unidas tienen muchos problemas y debilidades, pero sin las Naciones Unidas y sin el derecho internacional, pueblos como Chipre, pueblos como Palestina, no podemos mirar hacia el futuro. Y claro, no podemos mirar hacia el futuro sin tener la solidaridad internacional. Y por eso hoy quería agradecer todos los camaradas de PSP, al doble de su secretario general, al doble de todos ustedes, por esa solidaridad que ustedes están brindiendo a Chipre, a su pueblo, a aquel, en todos esos años, largos años de ocupación. Y sí, con vuestra solidaridad ganaremos nuestra independencia y nuestra soberanía de nuevo y nuestra soberanía territorial, nuestra integridad territorial. Pero para Palestina hoy tenemos que luchar. Tenemos que luchar mucho más por Palestina que por Chipre, porque ahí es una matanza que continúa día y noche sin parar. Y con los ojos del mundo mirando sobre la televisión todo ese masacre, ese crimen que nunca termina. Porque hay una hipocresía que aquí han dicho los camaradas, la vemos cada día en nuestra vida y tenemos que luchar para terminar con eso. La Unión Europea, ¿qué hace? Ya he dicho, sobre Chipre no pasa nada con Turquía. Y para Palestina tampoco pasa nada. Y que dicen que tienen principios, que quieren dos estados, Estado palestino independiente, pero ¿qué hacen? Tienen en su mano una cosa que se llama aquí comunitaire, que es el acuerdo de asociación con Israel, de la Unión Europea con Israel. Y ahí hay un artículo que se llama artículo 2, que dice que si hay una violación de derechos humanos por un miembro de ese acuerdo, se puede suspender ese acuerdo. ¿Lo han suspendido? Nunca. Es una hipocresía. Y lo contrario, le dan armas, le dan acceso completo a su mercado interno, le dan más y más dinero. Y por eso nosotros decimos, esa hipocresía hay que terminarla. Esa Unión Europea nosotros no la queremos. Nosotros queremos una... Palestina vencerá. Nosotros queremos una Unión Europea realmente de paz y de solidaridad internacional por todo el mundo, para Palestina, para el pueblo sirio, para el pueblo de Líbano, pero para Cuba también. Nunca olvidaremos de Cuba. Estaremos ahí luchando por Cuba también, junto con los camaradas de PSP,
del PTB, del PCF y con todos los camaradas que estamos juntos en el grupo de, confederal del GUE-NGL en el Parlamento Europeo y en toda la fora internacional que estamos juntos, vamos a seguir luchando por todos esos principios, porque sin eso no hay futuro en el mundo y tenemos que seguir luchando también por un futuro de nuestro planeta. Por eso luchamos contra la crisis climática que tenemos. Nosotros en Chipre ya tenemos casi la desertificación de nuestra isla, pero también luchamos contra los nucleares. Hoy por hoy, el peligro nuclear está presente en nuestra área del Medio Oriente y del este del Mediterráneo. El peligro nuclear con un Israel que es un poder nuclear es muy, muy grande. Puede cualquier cosa pasar cualquier minuto y ya no tendremos futuro, nadie de nosotros. Por eso vamos a seguir luchando por terminar los 50 años de ocupación de Chipre, terminar con la ocupación de Palestina, por una Palestina libre, por una Cuba sin el bloqueo y por todos los principios y los valores de abril. Estaremos siempre juntos, camarada, siempre juntos. Los morros que trajo Franco en Madrid quieren entrar. Mientras queden milicianos, los moros no pasarán. No pasarán, no pasarán. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás pasar el Ebro en un barquito de vela. Me verás pasar el Ebro en un barquito de vela. No pasarán, no pasarán. 10,000 veces que los tiren, 10,000 veces los haremos. Tenemos cabeza dura los de cuerpo de ingenieros. Tenemos cabeza dura los de cuerpo de ingenieros. No pasarán, no pasarán. Las banderas italianas. Perdón. En el Ebro se han hundido las banderas italianas. Pero en el puente solo quedan las que son republicanas. En el Ebro solo quedan las que son republicanas. No pasarán, no pasarán, no pasarán, no pasarán. Foi o Rodrigo Festas, leu o poema Não Passarão, de Rolando Alarcón. E agora chamo Cláudia Santos, do Executivo da DORP, para ler uma mensagem enviada pelo camarada Eduardo Navarro, do Partido Comunista de Espanha. Camaradas do PCP, em primeiro lugar, lamentando a minha ausência por razões de saúde do Secretariado de Relações Internacionais do PCE, dirigido pelo camarada Manu Pineda, gostaria de vos enviar uma saudação calorosa e fraterna nesta ação pela paz entre os povos. A Europa está a enfrentar um risco de conflito armado generalizado, como não acontecia desde o tempo da Segunda Guerra Mundial. Não se trata de um aviso alarmista, mas sim de uma realidade que devemos ter em conta para diminuir os riscos e não para aumentar a tensão, como estão a fazer as oligarquias europeias. A tomada de consciência do perigo e a ação de prevenção dos conflitos é o primeiro passo para evitar que a guerra volte a alastrar do velho continente para todo o mundo. As causas desta estratégia suicida são, primeiro, o prolongamento da guerra na Ucrânia e o endurecimento e a extensão de vários conflitos desencadeados pelos ataques israelitas a vários países do Médio Oriente. Segundo, a renúncia consciente ao recurso de meios pacíficos e diplomáticos de resolução de conflitos. Terceiro, o uso intenso e irresponsável de um discurso belicista por parte de importantes líderes políticos. Quarta,
a vaga reacionária, um cenário em que, pela primeira vez, poderá emergir das eleições para o Parlamento Europeu uma maioria política constituída pela direita conservadora e pela extrema-direita. A campanha de destruição e genocídio desencadeada desde outubro passado por Israel em Gaza foi acompanhada de ataques indiscriminados contra o Líbano, a Síria e o Irão. Existe um elevado risco de o conflito se estender ao Médio Oriente. A operação de retaliação de Israel contra o povo palestiniano foi descrita como genocídio pelo Tribunal Internacional de Justiça. Os 5 países com direito de veto no Conselho de Segurança da ONU, as principais potências militares, estão atualmente imersos, mais ou menos diretamente, na guerra na Ucrânia, na crise da guerra no Médio Oriente ou na crescente tensão militar no Mar da China. Nesta conjuntura de guerra, a comunidade internacional, amando ou bloqueada pelas grandes potências envolvidas ou que se preparam para a guerra, renunciou à utilização dos meios pacíficos e diplomáticos de resolução de conflitos à sua disposição. Mas não é exato dizer que a comunidade internacional não tentou trabalhar para a paz na guerra da Ucrânia ou para pôr fim à agressão de Israel contra o povo palestiniano e os países vizinhos. Países como o México, o Brasil, a China, a Turquia, a Arábia Saudita, entre outros, apresentaram iniciativas de paz, pelo menos para conseguir um cessar-fogo e o início de processos diplomáticos de resolução de conflitos. As iniciativas de resolução diplomática ou negociada para a Ucrânia foram ignoradas pela União Europeia e pelos Estados Unidos da América, que bloquearam ou evitaram a discussão nos organismos internacionais. Mais grave do que a incapacidade política da Europa e das suas organizações multilaterais, regionais, para prevenir ou pôr termo a conflitos armados, é o bloqueio das Nações Unidas em cumprir as suas garantias, as suas obrigações de garantir a paz, razão de ser da sua existência. A gravidade do cenário de guerra e o risco da sua propagação deveriam ser suficientes para que os políticos europeus, com elevadas responsabilidades, apelassem a um desanuviamento da tensão e contribuíssem para um clima de diálogo e de entendimento. Pelo contrário, muitos responsáveis políticos, longe de desanuviarem a linguagem, optam por um discurso belicista que retrata a guerra como inevitável e desencoraja as mobilizações para a paz. Neste cenário, o Partido Comunista de Espanha reitera o seu compromisso com a paz e com a solução diplomática, repudiando esta perigosa escalada promovida pelo imperialismo norte-americano e apoiado pela União Europeia, que tem no fornecimento de armas à Ucrânia a sua melhor expressão. Os verdadeiros beneficiários desta situação são o grande capital, o grande complexo armamentista e o decadente imperialismo norte-americano, que encontra na guerra na Ucrânia uma oportunidade para expandir a NATO. Consequentemente, rejeitamos qualquer ação que nos aproxime do confronto militar e reiteramos o nosso firme compromisso com a diplomacia e a paz como as únicas formas de construir um mundo baseado na cooperação e no respeito mútuo. Nesta escalada, a classe trabalhadora nada tem a ganhar e sim tudo a perder. São as suas guerras e os nossos mortos. Não há NATO, não há guerra. Um abraço fraterno, camaradas portugueses. Amigo, ouves o voo negro dos corvos sobre as planícies? Amigo, ouves os gritos surdos do país acorrentado? Sim, partisãs, operários, camponeses, alerta! Esta noite, o inimigo conhecerá o preço do sangue e das lágrimas. Subam das minas, desçam dos montes, camaradas! Tirem da palha as espingardas, a metralhadora, as granadas. Sim, matador que mata à bala ou à faca, que mata rápido. Sim, sabotador, cuidado com o que levas na mochila. É dinamite! Somos nós que rebentamos as grades das prisões pelos camaradas. O ódio nos calcanhares, a fome que nos empurra, a miséria.
Há países onde no quente das camas a gente sonha. Nós, aqui, só marchar, só matar, só morrer. É só morrer. Aqui, cada um de nós sabe o que faz, o que passa, quando passa. Amigo, se tombas, outro amigo sai da sombra para o teu lugar. Amanhã, o sol secará o sangue negro sobre as estradas. Cantem, camaradas, cantem! Noite dentro, a liberdade ouve-nos. Cantem, camaradas, cantem! Vá, cantem! Cantem, camaradas! A nossa querida camarada Olga Dias leu-nos Le Chant des Partisans, cujos compositores são Maurício de Rouen, Anna Betulinski e Joseph Kessel. Uma salva. Merci. E é com satisfação que convido o camarada Cyril Benoît, do Partido Comunista Francês, a tomar a palavra. Buenas tardes. Ante todo, en preludio, una disculpa. También voy a hablar en español, ya que mi nivel de portugués también necesita progreso y cooperación, pero no es el tema de hoy. Queridas y queridos amigos, queridas y queridos camaradas, en nombre del Partido Comunista Francés, déjenme transmitirles el gusto y el honor que es para nosotros estar con ustedes hoy, en este evento tan importante, en un momento tan crucial para el futuro de nuestro continente. Estamos hoy movilizados para levantar las consignas de una Europa de paz, progreso y cooperación. Tres palabras que sintetizan los retos de nuestro tiempo y las aspiraciones de nuestros pueblos para construir un futuro mejor para nuestro continente. Sin embargo, qué distantes suenan estas palabras cuando las comparamos con la realidad actual en Europa, cuando en vez de paz tenemos guerra. Cuando en vez de progreso, por todas partes observamos retrocesos sociales y democráticos. Cuando en vez de cooperación rige la competencia capitalista que, al buscar siempre aumentar sus ganancias, arrastra tras ella los trabajadores y las naciones. A pesar de las bonitas promesas de los inicios, el proceso de construcción de la Unión Europea siempre ha sido el de la conformación de una potente máquina de promoción de los intereses de la clase capitalista y del imperialismo, donde cada tratado ha sido una herramienta adicional de una verdadera guerra social que lleva ya más de 70 años. La libre circulación de los capitales, la desregulación, la destrucción de los derechos sociales, hasta los más fundamentales, la competencia entre las y los trabajadores de nuestros países, la regresión democrática a escala continental en cada uno de nuestros países, el impulso a las deslocalizaciones, la destrucción de industrias y de millones de empleos. Todo eso ha llevado a consecuencias desastrosas. Ya saben de esa realidad, pero en Francia, en tan solo 6 años, los dividendos de los accionistas de la Bolsa de Valores de París, el CAC 40, pasaron de 51 a 97 mil millones de euros. Mientras tanto, 1 de cada 5 europeos vive en la pobreza. En mi país, mientras una parte cada vez mayor de la población recibe el salario mínimo y no alcanza a vivir de su salario, el director de Stellantis, Carlos Tavares, gana 36 millones de euros al año y su empresa, sin embargo, sigue recibiendo ayudas públicas del Estado. Esto no puede seguir así. Nos están llevando al abismo. Hoy la Unión Europea enfrenta una crisis profunda que conlleva graves peligros para los seres humanos y el planeta. Atrapadas en sus contradicciones, las burguesías profundizan las lógicas de austeridad y de escalada bélica, que son las dos caras de una misma moneda que busca que los pueblos y los trabajadores paguen la crisis y la guerra. Por su parte, la extrema derecha está hoy gobernando en 5 países de la Unión Europea, imponiendo su agenda y tejiendo nuevas alianzas con los conservadores. Pero esta crisis también abre nuevos espacios, nuevas potencialidades para las fuerzas progresistas para abrir nuevas perspectivas. El fracaso de la construcción capitalista neoliberal de la UE demuestra qué tan indispensable es abrir caminos renovados para el progreso social, caminos que permitan que los pueblos y los trabajadores retomen el control sobre sus destinos.
Retomar el control, eso significa que cada pueblo y cada nación de Europa recupere el poder de decidir qué cooperaciones queremos construir juntos y bajo qué modalidades. Son tantas las áreas en donde unir nuestros esfuerzos para enfrentar los retos de nuestro tiempo y generar empleos dignos y bien pagados en la industria y la reconstrucción de la capacidad productiva de nuestros países, la agricultura y el derecho a una alimentación sana y suficiente, la pesca, la producción energética, la transición ecológica, la salud, las infraestructuras, la cultura. Pero esas cooperaciones no pueden ser impuestas a los pueblos en contra de su voluntad soberana. Tampoco pueden estar sometidas a la dictadura del capital financiero ni estar condicionadas por tratados que organizan la competencia entre los trabajadores y las naciones. Una verdadera Europa de cooperación necesita ante todo el restablecimiento de la democracia. Cuando era presidente de la Comisión Europea, Jean-Claude Juncker afirmaba que no puede haber decisiones democráticas en contra de los tratados, pues nosotros afirmamos precisamente lo contrario. No puede haber tratados en contra de las decisiones democráticas de los pueblos. Frente a esos tratados ilegítimos, construidos en contra de la voluntad explícita de los pueblos, como fue el caso en 2005 con los referendos en Francia y en los Países Bajos, cuyos resultados fueron pisoteados, afirmamos el derecho de cada país en no aplicar las reglas europeas cuando éstas impactan a los intereses de su población. En este sentido, celebramos la decisión del Senado francés, que bajo el impulso de los senadores comunistas acaba de rechazar el Tratado de Libre Comercio con Canadá. Una nueva prueba que cuando la democracia se puede expresar, retroceden las imposiciones no liberales. Por eso decimos que no bastan algunos cambios cosméticos de los tratados actuales, sino que es necesaria una verdadera ruptura con la dominación del capital sobre nuestro continente, con nuevos tratados basados en nuevos criterios de creación de empleo, de alza de los salarios y de los derechos, de desarrollo de los servicios públicos en cada país, de democracia, de otro uso de la creación monetaria por parte del Banco Central Europeo, una Europa de pueblos y naciones soberanos, libres y asociados. Amigos y camaradas, no puedo tampoco dejar de decir algunas palabras sobre los graves peligros que enfrenta la paz mientras se amontonan cada día más las nubes de una deflagración regional y hasta mundial. Desde hace 2 años, el suelo europeo vive un conflicto abierto que acostó la vida de miles y miles de personas y provocó daños inmensos. Desde el inicio, el PSF hemos condenado la invasión de Ucrania en clara violación del derecho internacional, tal como habíamos condenado las acciones de Estados Unidos y sus aliados de la OTAN en contra de Rusia. 2 años después, sin embargo, es cada día más evidente que no habrá solución militar a este conflicto. La escalada militar que pregonan las fuerzas dominantes, tanto de derecha como de supuesta izquierda, solo puede resultar en el aumento del número de muertes y en la extensión de los enfrentamientos a otros escenarios nacionales y regionales. Por eso, rechazamos el envío de armas ofensivas que puedan impactar el territorio ruso o el de tropas francesas y condenamos las declaraciones bravuconas e irresponsables de Emmanuel Macron en este sentido. Y por eso hemos votado, bastante solos, toca decirlo, en la Asamblea Nacional en contra de la aprobación del acuerdo de seguridad entre Francia y Ucrania. Frente al discurso dominante militarista que promueve la sumisión a la OTAN y por lo tanto los intereses de Estados Unidos y que busca utilizar el conflicto para destruir derechos en nombre de una supuesta economía de guerra, afirmamos que la negociación y la diplomacia no son una capitulación, sino el único camino para la paz. Para conquistar esta paz estable y duradera, es indispensable romper con esta sumisión y conformar una coalición por la paz, que en lo inmediato busque abrir discusiones para un cese al fuego en Ucrania e inicie negociaciones para un nuevo Tratado Europeo de Seguridad Colectiva que emancipe la defensa europea de la OTAN y de Estados Unidos y camine hacia un desarme global y multilateral. Esta emancipación es la condición para que Europa recupere su voz y su credibilidad en el mundo. Basta ya de dobles raseros. Frente a la abominable masacre en Gaza, al apartheid y la limpieza étnica en Cisjordania, ya es tiempo que la Unión Europea tome sanciones serias contra Israel, suspenda el Tratado de Asociación, prohíba el envío de armas y material militar a Israel y sancione a los colonos y sus organizaciones.
Es lo que estaremos promoviendo el 5 de mayo con la Conferencia Internacional por la Paz que estamos organizando en la sede del Partido Comunista Francés en París, con la participación... con la participación de organizaciones de Europa, Asia, África y América Latina, y nos alegramos particularmente de la presencia del PCP en esta conferencia. Queridos amigos y queridos camaradas, sabemos que estos cambios solo podrán ser el resultado de la movilización de las grandes mayorías, de las y los que solo tienen a su fuerza de trabajo para vivir, de la juventud, de las mujeres. Es con esta convicción que el PCF mantiene firme su objetivo de ser el partido del mundo del trabajo, de los intereses de las y las preocupaciones populares, para que éstas ya no estén silenciadas o desviadas, pero que vuelvan a estar al primer plano del debate público y encuentren un camino político que cambie concretamente la situación. Para terminar, hace 50 años el pueblo portugués iluminó a Europa y al mundo con su revolución. Esta revolución, la última por el momento en nuestro continente, ha dejado conquistas y enseñanzas en todos esos ámbitos que hemos mencionado hoy, gracias a la contribución determinante del PCP. Por eso, y por los profundos lazos históricos y fraternales que unen a nuestros pueblos y a nuestros partidos, es un honor, en este mismo momento que estoy hablando, recibir al camarada Álvaro Núñez en Francia, para celebrar la Revolución de Abril con la comunidad portuguesa de Francia y el pueblo francés. Y lo será volver a estar con ustedes en Lisboa este 25 de abril. Que vivan nuestros pueblos, que vivan los trabajadores, que vivan los valores de abril para una Europa de pueblos libres, soberanos y asociados. É com alegria que convido agora o camarada João Oliveira, membro da Comissão Política do Comitê Central do Partido Comunista Português. PCP! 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 Caras e caros camaradas e amigos, permitam-me que comece por deixar-vos a todos uma forte saudação pela realização deste grande comício. Para quem queira tomar o pulso aos comunistas e aos democratas que nos acompanham nas lutas que travamos, levam daqui hoje uma resposta da confiança e da determinação com que enfrentamos as batalhas que temos pela frente. Do PC, assim... se vê a força do PC, assim se vê a força do PC. Permitam-me ainda que deixe uma saudação aos nossos convidados estrangeiros pela sua presença e pelo seu contributo que muito nos honram neste nosso comício. E uma saudação também aos intérpretes e aos artistas que têm embelezado este nosso comício, demonstrando... para o PCP, a cultura não é adorno nem adereço. É parte integrante da democracia por que lutamos e que queremos concretizar. Sem ela, nada feito. Sem ela, nada feito. Caras e caros camaradas e amigos, por uma Europa de paz, progresso e cooperação. É com este objetivo que juntamos as nossas vozes às vozes dos camaradas da Bélgica, de Chipre, de Espanha e de França, como a muitos outros camaradas e amigos noutros países. Não é difícil definir, em termos gerais, alguns dos contornos dessa Europa por que lutamos. Uma Europa dos trabalhadores e dos povos, por oposição à União Europeia do Grande Capital. Uma Europa de Estados soberanos e iguais em direitos, da democracia e da soberania nacional, por oposição à União Europeia do domínio das grandes potências e das suas imposições supranacionais.
Uma Europa da convergência no progresso dos níveis de vida, dos direitos sociais e laborais, por oposição à União Europeia do nivelamento por baixo das condições de vida e de trabalho. Uma Europa em defesa dos direitos sociais universais, das funções sociais do Estado, dos serviços públicos de qualidade, por oposição à União Europeia das grandes negociatas privadas, da doença, da educação, das reformas. Uma Europa do controle público e democrático da atividade económica, por oposição à União Europeia das privatizações, das parcerias público-privadas, do domínio dos monopólios sobre as nossas vidas e a economia de cada país. Uma Europa de verdadeira e genuína coesão económica e social, que combata as assimetrias entre países e dentro de cada país, por oposição à União Europeia que favorece as grandes potências à custa da dependência e condicionamento dos países cada vez mais subordinados, como é o caso de Portugal. Uma Europa do direito ao desenvolvimento económico e social soberano, por oposição à União Europeia do euro, da estagnação, da divergência, do retrocesso social. Uma Europa da defesa do ambiente, da natureza, da biodiversidade, do combate às alterações climáticas, pela justiça social, por oposição à União Europeia dos Negócios Verdes, que prossegue políticas ambientalmente nocivas, indiferente à degradação ecológica. Uma Europa de paz, por oposição à União Europeia dos armamentos e da guerra. Uma Europa da solidariedade e cooperação entre os povos e do seu direito ao desenvolvimento soberano, por oposição à União Europeia imperialista e neocolonialista. Uma Europa da promoção dos valores democráticos, progressistas e humanistas, por oposição à União Europeia do ódio, da discriminação, do racismo, da xenofobia, do fascismo. Em suma, uma Europa da paz, progresso e cooperação dos trabalhadores e dos povos, em oposição à União Europeia militarista, neoliberal e federalista, dos monopólios e das grandes potências. A realidade em que travamos a batalha por essa Europa de paz, progresso e cooperação é a dura realidade que revela que a União Europeia se afasta cada vez mais destes valores. Pior, constitui-se desde há muito como um obstáculo à sua concretização. Nos planos interno e externo, a União Europeia assume-se como um agente ativo contra a paz, o progresso e a cooperação. A evolução da situação na União Europeia confirma como um instrumento ao serviço dos grupos económicos, das multinacionais e das grandes potências que sacrificam a soberania nacional dos demais países e se servem da cada vez maior concentração de poder nas suas instituições supranacionais por si controladas. Um processo de integração capitalista que se confirma como um espaço de domínio dos monopólios e das transnacionais, que aprofunda a sua natureza neoliberal, militarista e federalista, o seu caráter profundamente antissocial. As ilusões de uma vida melhor e de uma distribuição mais justa da riqueza vão ruindo com o ataque às condições de vida e aos direitos conquistados pelos trabalhadores e os povos, a contenção dos salários e reformas, o aumento da idade de reforma, a desregulação das relações laborais e do tempo de trabalho, a precariedade laboral e a instabilidade na vida. Negam-se direitos universais à saúde, à educação, à habitação, à cultura, a um ambiente ecologicamente equilibrado e destroem-se os serviços públicos que deviam garantir a toda a gente os direitos sociais, transformando esses direitos em negócios de milhões apenas para alguns. O alargamento do mercado único impõe mais liberalizações e privatizações, com ainda mais espaço para um maior domínio das multinacionais nos transportes, na energia ou no mundo digital. Propagandeia-se a política dos mal chamados campeões europeus para, afinal, entregar mais recursos públicos aos grupos económicos das principais potências, favorecendo uma crescente concentração e centralização de capital, sacrificando o que é público e devia estar ao serviço de todos, esmagando as pequenas e médias empresas.
fez a chamada reforma do Pacto de Estabilidade e da Governação Económica, somando à ditadura do déficit e da dívida, ainda maior pressão sobre os Estados, no sentido de impedir a utilização dos seus próprios recursos orçamentais para responder às necessidades dos povos. No caso português, isso torna-se ainda mais dramático quando consideramos os problemas que temos por resolver nos hospitais, nos centros de saúde, nas escolas, na habitação, nas forças de segurança ou na justiça. Sucedem-se os ataques à democracia, aos direitos, liberdades e garantias, a prática da censura, outra vez a caça às bruxas, com o desenterrar da velha tática do inimigo interno e o acentuar do anticomunismo. Agrava-se a política exploradora e desumana em matéria de migrações e asilo, que pactua com a negação dos direitos dos trabalhadores migrantes, que promove as redes de tráfico de mão de obra em que se aproveita, de que se aproveita o capital para agravar a exploração. Uma política que ignora as causas da migração e deixa os migrantes e refugiados desprotegidos, como mostra o drama no mar Mediterrâneo. Aprofunda-se o seguidismo e a subordinação da União Europeia à política dos Estados Unidos da América e da NATO de instigação e promoção da confrontação, do militarismo, da escalada armamentista, da guerra, criando permanentemente obstáculos à paz e à solução pacífica dos conflitos. Perante a evidência da natureza e dos interesses que serve a União Europeia, querem agora que a discussão sobre o futuro da Europa fique aprisionada na armadilha de termos de optar pelo aprofundamento da política de direita, de que é parte a integração capitalista europeia, ou cair nos braços da extrema-direita. Essas opções são duas faces da mesma moeda. E essa armadilha procura deixar tudo na mesma, ou pior, para os trabalhadores e os povos. É a vida que demonstra como governos dirigidos por forças de extrema-direita ou em que esta participa, convivem bem com a União Europeia e como a União Europeia, para além da retórica, convive bem com estas forças reacionárias e antidemocráticas. Percebe-se essa convivência porque nem uns nem outros contestam o capitalismo, o poder do grande capital, a exploração e a degradação das condições de vida dos povos, a corrida aos armamentos, a crescente subordinação de países como o nosso às grandes potências. A alternativa não está nas falsas opções dessa armadilha. A alternativa que serve os povos e o seu futuro está na Europa de paz, progresso e cooperação pela qual lutamos. Caras e caros camaradas e amigos, os perigos que hoje pairam sobre a Europa, sobre os seus povos, sobre os trabalhadores, não podem ser desvalorizados. Mas este é também um tempo em que na Europa e no mundo, esses mesmos perigos coexistem com a resistência e luta dos povos e com reais possibilidades de avanço. E coloca-se a questão de saber como construir essa Europa de paz, progresso e cooperação por que lutamos. Essa Europa será construída a partir da luta dos povos em cada país, uma luta que seja capaz de abrir alternativas que rompam com a União Europeia e as suas políticas que são contrárias aos interesses dos povos. Essa Europa emergirá da afirmação soberana do direito ao desenvolvimento económico e social, com a firme recusa das imposições, pressões e chantagens exercidas a partir da União Europeia. Essa Europa constrói-se com uma alteração da correlação de forças nos planos social, político e institucional, uma alteração da correlação de forças que abra caminho em cada país a efetivas alternativas de esquerda que afirma a soberania nacional perante as imposições da União Europeia. Esta Europa será construída a partir da cooperação entre forças progressistas e de esquerda, uma cooperação que aponta a ruptura com o processo de integração capitalista europeu e que seja impulsionadora do desenvolvimento, do progresso social, da paz e amizade entre os povos e Estados soberanos e iguais em direitos. Precisamos de ter no Parlamento Europeu mais deputados comprometidos com essa Europa,
comprometidos com a rejeição e o combate a desenvolvimentos negativos, comprometidos com a conquista de avanços em tudo o que for possível num sentido positivo para os trabalhadores e os povos, empenhados e comprometidos com as suas lutas em cada país e dando-lhes voz no Parlamento Europeu. E fazendo também das comemorações dos 50 anos do 25 de Abril a demonstração concreta de que quando os povos lutam, lutam e juntam forças, é possível fazer essas transformações. É com esse compromisso que daqui saímos mais fortes. Viva a luta dos trabalhadores e dos povos! Viva a solidariedade internacionalista! Viva o 25 de Abril! Viva o Partido Comunista Português! Chamo agora para intervir o camarada Paulo Raimundo, secretário-geral do Partido Comunista Português. PCP, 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 PCP. Caros camaradas, caros amigos, uma calorosa saudação a todos vós, neste magnífico comício, nesta força, nesta determinação, mas deixa-me acrescentar um elemento que, não sendo novo nas nossas iniciativas, eu queria hoje particularmente sublinhá-lo, que é com força, é com determinação e é com uma beleza extraordinária deste cenário. Parabéns a quem organizou esta iniciativa. Queria ainda, se me permitem, fazer duas saudações especiais. A primeira, também já aqui foi referido pelo João, mas eu também me queria associar, é a saudação à criatividade, à coragem, à arte e à cultura, e eu diria ainda mais, ao brilho nos olhos destes artistas, destes declamadores, desta gente da cultura e desta gente de luta. Obrigado, obrigado. A cultura está viva, Abril está vivo e temos aqui protagonistas desse processo. Uma segunda saudação nesta iniciativa promovida no âmbito do Grupo Confederal da Esquerda Unitária Europeia, Esquerda Verde Nórdica, à esquerda no Parlamento Europeu, grupo esse que os deputados do PCP integram. Uma saudação particular à presença dos camaradas Bert Belder, do Partido de Trabalho da Bélgica, da camarada Vera Policarpos, do Aquel de Chipre, do camarada Cyril Benoit, do Partido Comunista Francês, e também agradecer a saudação que nos foi enviada pelos camaradas do PCE, não podendo estar presentes, agradecer publicamente a mensagem. A todos vós, expresso o nosso profundo agradecimento pela vossa participação. Ficamos de forma mais enriquecidos com esta iniciativa, com a vossa presença. Ficamos a conhecer mais sobre a realidade dos problemas com que se confrontam os trabalhadores e os povos nos vossos respectivos países, ficámos a conhecer melhor aquilo que são as vossas lutas, lutas às quais nós prestamos a nossa sincera e profunda solidariedade. As vossas lutas são as nossas lutas. A luta continua. Mas, caros amigos e camaradas, penso que compreenderão que, nesta ocasião, fazer um sublinhado e uma reafirmação de solidariedade dos comunistas portugueses, dos democratas portugueses, dos amantes da liberdade em Portugal, para com a luta do povo cipriota. Uma luta pela reunificação da sua pátria contra a ocupação turca, que assinala este ano exatamente 50 anos desse triste acontecimento.
Uma reunificação que tem como solução a criação de uma federação bicomunal e bizonal, com uma única soberania, uma única personalidade internacional e uma única cidadania com igualdade política. Contem com os comunistas portugueses, contem com os democratas portugueses por esse objetivo, que é o objetivo do povo cipriota, mas é também o objetivo de todos os comunistas e de todos os democratas por esse mundo fora, dessa forma também aqui no nosso país. A luta continua! A luta continua. A participação de camaradas da Bélgica, de Chipre, de França, este contributo que veio de Espanha, é a expressão de cooperação entre partidos comunistas e outras forças de esquerda na Europa, nomeadamente no âmbito do Grupo Confederal GUE-NGL no Parlamento Europeu, criado que foi em 1994, com particular contribuição do Partido Comunista Português. Um grupo parlamentar que, no respeito pelas naturais diferenças entre as legislações que o integram, tem assumido responsabilidades e posicionamentos e propostas políticas que respondem a problemas sentidos pelos trabalhadores e pelos povos e dão voz às suas legítimas aspirações. Posicionamentos e propostas ganham ainda mais valor, necessidade e significado no atual contexto da atual situação na própria Europa. E daqui queríamos reafirmar que contam com o empenho do PCP para dar continuidade a esta experiência de cooperação de âmbito institucional no respeito dos princípios confederais de funcionamento que permitiram assegurar a continuidade do grupo parlamentar por cerca de 30 anos. E peço-vos que transmitam aos vossos partidos que o PCP está determinado e confiante na luta em defesa dos interesses dos trabalhadores e do povo português, na luta por uma Europa de paz, por uma Europa de cooperação e por uma Europa de progresso, por uma Europa dos trabalhadores e por uma Europa dos povos. É este o nosso compromisso e queria que transmitissem aos vossos partidos este nosso firme, determinado e único compromisso. Ao escutarmos os nossos convidados internacionais, vemos como aquilo que aqui trouxeram, vemos semelhanças com a realidade do nosso país, com os problemas que afetam o nosso povo, com as lutas que também em Portugal levamos por adiante. Aqui, como nesses países, os grupos económicos, os monopólios, as multinacionais, encontraram na União Europeia um verdadeiro instrumento ao seu dispor. Aqui, como nesses países, é sobre os trabalhadores, é sobre os povos que recaem sempre e em primeiro lugar, e muitas vezes em único lugar, os efeitos das políticas e das opções da União Europeia. Efeitos que se fazem sentir de forma particularmente intensa em Portugal. Ao contrário do que se diz e omite, ao contrário daquilo que diz e omite a intensa propaganda da ideologia dominante, os fundos comunitários e as chamadas bazucas não compensam, como nunca compensaram, tudo aquilo que o país abdicou e está a abdicar do seu próprio desenvolvimento. Desde 1996, Portugal recebeu em termos líquidos 72 mil milhões de euros em fundos comunitários. Mas ao mesmo tempo e no mesmo período, viu sair do país cerca de 126 mil milhões de euros, quer em lucros, quer em dividendos, quer em juros. Entre aquilo que sai e aquilo que entra é fazer as contas e tirar as conclusões. Com o euro, Portugal só conheceu, durante estes 20 anos, estagnação económica, contenção salarial, menos serviços e menos investimento público. O país perdeu soberania monetária, com todas as consequências que daí advêm todos os dias e que ficaram muito evidentes durante o pacto de agressão das troicas ou na forma como se expressa hoje, na vida de milhões de pessoas no nosso país, o brutal aumento das taxas de juros decretadas pelo Banco Central Europeu. A política agrícola comum é um bom exemplo do estado a que chegamos. Paga a uns para não produzir.
favorece os grandes proprietários e obriga o país a comprar no estrangeiro aquilo que produzia antes cá e que pode e deve voltar a produzir. Há hoje em Portugal menos 5,82% de explorações agrícolas que haviam em 2014. Menos 52% de explorações agrícolas que haviam em 1999. E hoje há menos 80% de explorações agrícolas daquelas que haviam em 1989. Tem sido este o caminho da política de aperto à agricultura nacional. Em 2022, o rendimento dos agricultores caiu 11%, mas, curiosamente, os lucros da grande distribuição dispararam. Só a Jerónimo Martins e a Sonae foi qualquer coisa como 3 milhões de euros de lucros por dia. A CEE, a União Europeia, pagou para se arrancar videiras e oliveiras, para se florestar áreas agrícolas. Pagou e paga para que não se produza. São ajudas dessa Comunidade Económica Europeia, União Europeia, que só nos ajudam, mas que são a garantia para aqueles que nos vendem aquilo que nós somos obrigados a comprar e que antes podíamos produzir. São um maná para os 7% daqueles que são os 7% que beneficiam dessas ajudas, que ficam com 70% das ajudas que são transferidas da PAC para Portugal. Não serve o que... Este é um belo negócio, não há dúvida, mas é um belo negócio para uns poucos, mas é um triste negócio para os agricultores, para os produtores, para o povo e para o país. É necessário que nos libertemos dos constrangimentos e das amarras a que estamos submetidos. Cumprindo as orientações da União Europeia e pelas mãos dos sucessivos governos, o país tem enfrentado, foi entregando ao capital estrangeiro cada uma das suas empresas estratégicas. E aí estão agora esses abutres, de olhos postos agora e desta vez na TAP, como mais uma grande oportunidade para as multinacionais que dividem entre si o negócio dos céus da Europa. Mas o que dizer ainda deste exemplo muito recente, aqui ao nosso lado, que foi a EFASEC, essa empresa entrega aos alemães da Mutares, juntamente com 200 milhões investidos com o dinheiro do Estado, com o dinheiro de todos nós. Ora, aí está mais um exemplo da submissão dos interesses nacionais aos grandes grupos económicos e tudo com o aval da União Europeia. E como se não bastasse, aí está uma nova diretiva que dá à Comissão Europeia plenos poderes para procurar impor ao país ritmos para a redução da dívida, maior aperto sobre a despesa pública e sobre as funções sociais do Estado, menos investimentos, mais cortes nos serviços públicos, mais privatizações, ataques aos direitos laborais e à proteção salarial, mais contenção salarial. Mas aquilo que é ainda mais extraordinário é que perante esta diretiva, perante este caminho, perante esta perda clara de soberania, é ver os sucessivos governos, PSD, CDS, PS, mas também o Chega, a Iniciativa Liberal, de joelhos perante esta submissão, de joelhos perante este corte à nossa soberania. De joelhos submissos à disposição e ao serviço dos grandes interesses. É ver como o novo governo PSD-CDS procura já justificações para não concretizar plenamente as promessas que foi fazendo a vários setores trabalhadores. Aí está a desfazer ilusões que foi espalhando por entre aqueles que justamente exigiram mudança, mas essa mudança e a resolução dos seus problemas não virá pela mão deste governo do PSD e do CDS. Deste governo do PSD e do CDS, a única resposta que virá é a resposta do retrocesso, é a resposta do andar para trás, é a resposta inspirada nos anos da Troika, nesses anos em que eles com punho de ferro destruíram e deram cabo das nossas vidas. É isto que os motiva, é isto que os inspira, é só isso que podemos esperar desta gente.
E se dúvidas houvesse, ou ilusão, aí está, como previmos, o novo governo a mostrar ao que realmente, ao que vem. Atida lá para 2020 ou até 2030 os aumentos de salários. Promovem, para lá da propaganda, para lá do folhetim, para lá das horas de telejornal, para lá das páginas nos jornais, a realidade é esta. Este novo governo promete, promove ainda mais injustiça fiscal, baixando, isso sim, os impostos a quem, não a quem mais tem, aos grupos económicos e àqueles que mais recebem. Está a fazê-lo, como disse, persistindo na campanha, persistindo na propaganda. Está a escancarar. A palavra que tinha aqui na minha intervenção era abrir, mas não é abrir, é escancarar as portas dos cuidados de saúde àqueles que fazem da doença um negócio. Nós precisamos de medidas para tratar o nosso povo. Nós precisamos de medidas para valorizar quem trabalha. Nós precisamos de medidas para cuidar do nosso povo e não de medidas para dar mais dinheiro àqueles que fazem da desgraça, da doença, dos não tratamentos do nosso povo, o seu grande negócio. Muito obrigado. Para isso, não queremos. Mas aí está o governo. Perante o drama e o problema da habitação, a grande opção que toma é proteger a banca, proteger os fundos imobiliários e, como se não bastasse, ir mais longe na liberalização daquele setor que é um dos mais liberalizados da nossa economia, que é a habitação e cujos resultados desse caminho estão bem à vista. Caminhos, opções e projeto que em nada infringem as regras da União Europeia. Bem pelo contrário, esta é a verdadeira política incentivada por Bruxelas. Não por Bruxelas dos camaradas, mas por Bruxelas, essa da Comissão Europeia. Os camaradas não têm culpa, não há ter a coisa lá em casa. A cada dia que passa, fica mais claro como a política de direita e a integração capitalista europeia são duas faces da mesma moeda. O combate a uma não pode ser levado a cabo sem o combate à outra. É preciso romper com este ciclo que priva o país das nossas riquezas, priva o país dos nossos recursos e que empurra milhares e milhares de jovens que, não encontrando aqui condições para a sua vida, vão à procura e vão fazê-lo lá fora, levando consigo o seu conhecimento, a sua formação, levando consigo aquilo que aprenderam cá e levando consigo as muitas, muitas, muitas saudades dos seus amigos, dos seus pais, dos seus familiares. Não é possível, nós temos que acabar de uma vez por todas com este ciclo de empurrar os nossos jovens para fora do país. Eles fazem cá falta, fazem falta a sua criatividade, a sua força, o seu conhecimento, faz falta para pôr o país a produzir e andar para a frente. É preciso recuperar instrumentos fundamentais da nossa soberania, instrumentos monetários, financeiros, orçamentais e cambiais. É preciso eliminar obstáculos ao desenvolvimento, assegurar o controle público de setores estratégicos, como a banca e a energia. E podem vir com os papões que quiserem, pois o nosso único compromisso é com o nosso povo. E é pelo povo e pelos seus interesses guiamos a nossa ação, é pelo povo e pelos seus interesses que lutamos todos os dias e não pelos interesses dos grandes grupos económicos, das multinacionais ou das ordens vindas de Bruxelas. Esta é uma grande diferença entre nós e outros. É pelo povo e pelos seus interesses que exigimos romper com dependências externas, reduzir os déficits estruturais e assegurar o desenvolvimento e a nossa soberania. É pelo povo, é pela juventude e é pelo futuro que queremos e precisamos de uma Europa de paz e de cooperação. Não contem com o PCP para os interesses daqueles que instigam e prolongam a guerra. Aqui, no PCP, o caminho é o caminho da paz, é o caminho da solidariedade,
é o caminho da cooperação. Aqui a guerra não entra. A guerra defendem e querem todos aqueles que se expõem a enviar mais armas e prolongar os conflitos, seja na Ucrânia, seja na Palestina. Esses mesmos que estão dispostos a tudo para continuar a acentuar a escalada da guerra. E daqui voltamos a reafirmar, e às vezes que for preciso, paz sim, guerra não! Paz sim, guerra não! Sim, guerra não. É preciso pôr fim à guerra. É preciso pôr fim, de uma vez por todas, ao massacre e ao genocídio que está a ser alvo o povo palestiniano. É preciso reconhecer a Palestina, reconhecer o Estado da Palestina. É preciso pôr fim ao crime que está a ser levado a cabo por Israel. É preciso que a Palestina vença. E a Palestina vai vencer. Com o nosso esforço, com o nosso empenho, com o empenho dos nossos camaradas, Palestina vencerá. A postura da União Europeia relativamente aos conflitos com os quais nos confrontamos, talvez esteja no expoente máximo da hipocrisia e do próprio cinismo. Não há outras palavras para definir a postura da União Europeia, dos seus dirigentes, das suas instituições, sobre o que está a passar hoje na Palestina, sobre a dualidade de critérios. Lá está, não há outras palavras, não vale a pena desenvolver. Hipocrisia e cinismo é a síntese perfeita para aquilo que se está hoje a passar. E é... E é pelo povo e pelo país que defendemos, não o isolacionismo, como alguns falsamente nos acusam, mas pelo contrário, o alargamento das nossas relações internacionais. Não com este ou com aquele, mas com todos os povos do mundo. Isolacionistas são todos aqueles que acham que o mundo se resume a Berlim, a Bruxelas ou a Washington. Isso sim é uma profunda visão isolacionista e eu diria mais, uma visão pequena de um mundo cada vez maior e cada vez mais multipolar. Aqueles que querem procurar impor e restringir e determinar aqueles com quem nós podemos e nos devemos relacionar. E é pelo povo e pelos trabalhadores que afirmamos que são antagónicos e incompatíveis os interesses dos trabalhadores e dos povos com os interesses dos grupos económicos, dos grupos monopolistas e das multinacionais. Para a Europa de paz, cooperação e progresso, é preciso optar e optar pelos trabalhadores e pelos povos. Optar contra as injustiças e as desigualdades. Optar pela justa distribuição da riqueza, pelo cumprimento de direitos, pela melhoria das nossas condições de vida. É esta a nossa opção, como podemos e como podemos aqui testemunhar, é uma opção onde não estamos sós. É uma opção dos camaradas de Chipre, de França, da Bélgica, de Espanha, mas também na Alemanha e em todos os países e os povos. Será o desenvolvimento da luta de massas o fator essencial e decisivo para a mudança que precisamos e vamos alcançar? Tem sido a luta de massas a condicionar e a limitar a ofensiva levada a cabo pelos instrumentos políticos que estão ao serviço do grande capital. É essa luta de massas que, mesmo tendo conquistado avanços muitas vezes limitados para as nossas vidas, mas foi com essa luta de massas que os atingimos e temos que a valorizar. E se há força capaz de quebrar todas as barreiras, é mesmo a força dos trabalhadores e mesmo a força do povo. E se dúvidas houvesse, aqui está Abril, nestes seus 50 anos, a demonstrar que foi pela força do povo e só pela força do povo que foi possível, vá por diante, concretizar, romper
pôr o fascismo para o sítio de onde nunca devia ter saído e abrir o caminho de esperança para o nosso povo, abrir um novo caminho de esperança para as nossas vidas. Comemorar os 50 anos do 25 de Abril é também comemorar essa força do povo, deste nosso povo, que fez esta nossa revolução, e é com este povo e com a força deste povo que nós voltaremos a colocar o país no trilho de onde nunca devia ter saído, nesse trilho de Abril, que é o trilho que dá resposta aos nossos problemas. Comemoremos! Comemoremos a nossa revolução, esta nossa revolução, que estamos certos, também é uma revolução de todos os povos, de todos os trabalhadores, de todos os democratas desse mundo fora. A nossa revolução, as nossas comemorações, serão certamente também as comemorações dos nossos camaradas, porque também eles viveram, choraram, sorriram, ficaram alegres e confiantes com o exemplo que o nosso país e o nosso povo deu. Cá estamos para erguer Abril novamente, para responder às nossas necessidades, às necessidades do nosso povo, às necessidades dos trabalhadores, para um país soberano, para um país solidário, para um país que se relacione com todos os nossos povos. Viva a luta e a solidariedade internacionalista! Viva! Viva a amizade e cooperação entre os povos! Viva! Viva a paz! Viva! Viva o 25 de Abril! Viva! Viva o Partido Comunista Português! Viva! Viva!